segunda sessão do Superior Tribunal de Justiça definiu que o prazo de vigência de patentes Maybox é de 20 anos contados da data do depósito do pedido pelo interessado. A segunda sessão do Superior Tribunal de Justiça definiu no rito dos recursos repetitivos tema 1065 que o marco inicial e o prazo de vigência previstos no parágrafo único do artigo 40 da Lei de Propriedade Industrial (LPI) não são aplicáveis às patentes depositadas na forma estipulada pelo artigo 229, parágrafo único dessa mesma lei, as chamadas patentes mailbox. Com a decisão, o prazo de vigência de patentes Maybox referente a medicamentos e químicos que passa a valer é de 20 anos, contados da data do pedido do interessado. A posição também foi adotada pelo Tribunal Regional Federal da 2 Região no julgamento do incidente de resolução de demandas repetitivas que deu origem ao repetitivo. No recurso representativo da controvérsia que chegou ao STJ, ao requerer a unificação da jurisprudência sobre o tema, uma empresa alegou que o Instituto Nacional da Propriedade Industrial, o INPE, após vários anos otorgando a proteção pelo prazo de 10 anos a partir da data de concessão, ajuizou mais de 40 ações buscando a nulidade total ou, subsidiariamente, a redução da validade de 240 patentes dos mais diversos titulares para o prazo legal. A tese vencedora no julgamento do repetitivo foi apresentada pela ministra Nancy Andrighi. Ela destacou que, ao analisar a ação direta de inconstitucionalidade, o Supremo Tribunal Federal declarou inconstitucional a norma do parágrafo único do artigo 40 da LPI. Segundo a ministra, tratando-se de patentes excepcionalmente depositadas pelo sistema Mailbox, a LPI, nas disposições finais e transitórias, estabeleceu regra expressa a Proteção limitada unicamente ao lapso de 20 anos ou 15 para modelos de utilidade, contados do dia do depósito. Ainda de acordo com a ministra, qualquer tentativa de extensão do prazo de vigência e, consequentemente, da entrada em domínio público deve ser apreciada com cautela adicional, pois necessariamente importa prejuízo para a sociedade. Música